Fique conosco, já é quase noite. O dia findando se faz tarde e mais. O dia foi triste, a caminhada foi longa e a mente confusa demais. Tudo bem, eu fico aqui. Conversamos mais antes de partir. Vejo que estão bem tristes com tudo que anda acontecendo aqui. Quem dera Jesus estivesse aqui. Quem dera Ele pudesse nos ouvir. Mas Ele estava, a gente aqui não viu. Mas agora Ele abriu nossos olhos da fé. A gente andava com zero de esperança, vagando em velhas lembranças, mas agora firmes na fé. Vamos ir. Ele estava, a gente aqui não viu, mas agora Ele abriu nossos olhos da fé. A gente andava com zero de esperança, vagando em velhas lembranças, mas agora firmes na fé.